Olá, tudo bem com você? Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Eu sou Luciano Nadoni, eu sou convidado do Instituto das Cidades Inteligentes, junto com a Associação dos Deficientes Físicos do Paraná, para estar aqui com vocês, falando sobre o tema diversidade no ambiente de trabalho, né? Qual a importância desse tema, desse contexto que muitas pessoas falam, muitas pessoas comentam, muitas empresas dizem que possuem iniciativas, mas não nem todas conseguem ser assim tão assertivas, né? Então, essa fala que eu farei aqui com vocês, ela está inserida dentro do projeto Trilha Digital, que é um projeto social de capacitação profissional do Instituto das Cidades Inteligentes, em parceria com a Associação dos Deficientes Físicos do Paraná. Ok? Eu sou, né, então, Luciano, sou um psicólogo que há mais de 20 anos trabalho com a psicologia organizacional e do trabalho. Eu não, as pessoas imaginam, né, o psicólogo somente fazendo a psicologia clínica, mas eu também sou um psicólogo que trabalha com as organizações. Eu brinco que eu coloco as organizações no divã. Então, desde a minha formação, tenho experiência aí na área de treinamento e desenvolvimento, cargos e salários, recrutamento, seleção, bastante foco com projetos de diminuição de riscos de acidentes do trabalho. Ultimamente tenho trabalhado bastante com a questão da saúde mental, e toda essa minha vivência dentro da psicologia me abre a possibilidade, me abriu a possibilidade de atuar como consultor, né? Então, eu trabalho com consultoria dentro das organizações e descobri, dentro dessa minha vivência, que não existe prática sem teoria e teoria sem prática. Uma anda com a mão colada na outra. Você precisa fundamentar uma prática com a teoria. Elas têm que ser cientificamente comprovadas. Nós precisamos disso, nós precisamos produzir material, toda hora estamos produzindo, revalidando questões, né, reavaliando processos, e isso faz com que a gente aprenda muito sobre as novas práticas da psicologia, né? Eu tenho uma paixão pela docência, então, professor dos cursos de psicologia, gestão de RH, de pós-graduação em ergonomia, e também sou, né, o pai da Belinha, marido da Isabel. Sou uma pessoa que gosta muito da minha família, adoro as questões do convívio social, dos amigos. Então, sou uma pessoa muito apegada às questões familiares, né? E vocês Vocês podem podem me me encontrar encontrar aí aí pelas pelas redes redes sociais, sociais, né? Dentro do Facebook, Instagram, LinkedIn. Vocês me acham e podem trocar ideias sobre os nossos assuntos que iremos discutir aqui, ou dúvidas que possam surgir nas mais variadas nos mais variados assuntos, ok? Eu queria falar para vocês, iniciando o nosso bate-papo aqui, de uma diferença bem fundamental, tá? tá? Do Do que que nós nós iremos iremos tratar tratar aqui. aqui. Até parece ser uma coisa de semântica, de jogo de palavras, mas ela tem um sentido e um significado importante. Qual que é a diferença entre falar de e falar sobre, né? Eu, Luciano, né, que sou descendente de poloneses e italianos, nascido de uma família de classe média
Curitibana, claro, com ensino superior, etc. Eu estou dentro de um contexto. Então, para mim, fica muito difícil vivenciar e dizer que eu sofri e tive qualquer tipo de preconceito quanto à minha cor, em virtude da minha origem, de como eu estou. Então, eu falar sobre preconceito, eu não sei falar de preconceito porque eu não vivenciei, eu não sei. Mas nada me impede de, por meio dos meus conhecimentos, por meio do estudo, por meio da fala de outras pessoas, eu falar sobre o preconceito, né? Então, o que eu vou trazer aqui para vocês, em muitas situações, serão de uma fala sobre, né? Do que eu estudei, pelo que eu vi dentro das organizações. Em alguns contextos, e aí eu vou pontuar claramente, eu vou falar de, porque eu já percebi, eu já vivenciei, eu já vi algumas situações, né? Então, só para a gente contextualizar a importância desses conceitos que iremos abordar aqui, tá? Falar em diversidade dentro das organizações não é um caminho que vá ser utilizado rapidamente, não é uma corrida de 100 metros. É uma maratona que nós vamos ter que abordar e falar. Eu acho que ainda nós estamos nos primeiros metros ainda, não sei se chegamos nos primeiros quilômetros, principalmente no Brasil. Porque quando falamos de diversidade, de incluir pessoas, na maior parte das vezes, temos que falar disso em virtude da ausência ou, na verdade, na presença de preconceito, né? E por não aceitar pessoas diferentes do que nós consideramos normais e dentro de um padrão para incluir, né? Então, o professor Mário Sérgio Cortella coloca que se quisermos edificar consciências de práticas efetivas de recusa à violência que o preconceito representa, é necessário empreender nosso melhor esforço. Isso significa usar todos os instrumentos disponíveis, pedagógicos, legais, morais, para prevenir e desestimular qualquer manifestação cuja intenção e resultado seja segregar, excluir, vitimar ou discriminar qualquer ser humano em qualquer circunstância, em qualquer tempo, em qualquer lugar, né? Nós temos aí vários relatos na mídia, principalmente, vocês provavelmente já viram, de empresas tentando implementar ações de inclusão, né, de diversidade, de ampliação da cultura organizacional, né? Falarei mais para frente dessa importância de incluir pessoas, dessa diversidade dentro de uma organização. Mas também vocês já devem ter visto, já devem ter lido, já devem ter ouvido casos, e muitos, não são poucos, de empresas que acabam segregando, né? E não incluindo, não tendo um padrão de diversidade. Isso ainda é preocupante porque estamos no século XXI e ainda há relatos, há situações que não são compatíveis com o mundo que a gente vive, com os padrões de gestão que se é esperado das empresas, das organizações. Ainda até hoje, nós encontramos, né, problemas e da ordem do preconceito racial,
Então, Então, a a diversidade, diversidade, ela ela está está até até hoje, hoje, nós nós estamos estamos aí aí 1921, 1921, vamos vamos pontuar, pontuar, né, né, dia, dia, em em agosto agosto de de 1921, 1921, temos temos seríssimos seríssimos problemas problemas raciais, raciais, preconceito. preconceito. As As pessoas pessoas julgam julgam o o outro outro em em virtude virtude da da sua sua raça, raça, da da sua sua etnia, etnia, né? né? Achando que determinadas pessoas podem ser melhor do que outras em virtude de um critério geográfico de cor. É meio estranho, mas existe. Existe muito disso. É uma luta que começou a surgir aí nos anos 1960, das mulheres querendo tomar o espaço seu, totalmente legítimo, né? Então, até hoje ainda temos um preconceito velado contra as mulheres, né? Então, dentro das organizações encontramos, na média, Média, poucas poucas mulheres mulheres com, em em comparando comparando com com os os homens homens nos cargos de gerência, diretoria, presidência de empresas, presidente de conselhos, ainda há um número baixo comparado aos homens, e quando há uma parcela ainda que tem um salário menor do que os homens, né? Nós temos toda uma questão de preconceito a pessoas quanto à sua escolha sexual, a sua identidade sexual, sobre o que quer fazer da sua vida, né? Como a sua liberdade de escolha, né? Então, nós temos, e isso vem não só no mercado de trabalho, mas começa até antes, uma pressão social para que as pessoas, os jovens, já não consigam, escolher fazer sua. Terminar sua educação em virtude de uma pressão, em virtude de uma segregação, de um preconceito, de tentar enquadrar as pessoas que têm que ser daquele modelo. Então, uma liberdade à escolha, né, de gênero é extremamente importante, e saber incluir essas pessoas dentro da organização. Nós encontramos hoje no mercado de trabalho, uma restrição para pessoas com mais de 40, 45 anos de idade. Eu coloquei aqui 45 anos de idade, né, no mundo, em determinados países mais industrializados, essa questão, fica um pouco mais acima, mas no Brasil nós já estamos aí com pessoas acima de 40 anos de idade, já encontram uma dificuldade muito grande de De serem serem inseridas inseridas dentro do dentro do mercado mercado de de trabalho. trabalho. Nós Nós temos temos uma uma campanha, campanha, importante para incluir pessoas com deficiência, né? Existe, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que ajudou a determinar que socialmente somos responsáveis por essas pessoas, e quando colocamos somos, estamos falando de nós, enquanto indivíduo, nós, enquanto governo, e nós, enquanto instituições, né? De saber preparar o ambiente de trabalho, não só fisicamente, mas do ponto de vista cultural. Importante, existe uma lei. A questão, há ainda até hoje uma questão de preconceito quanto à religião, perdão, determinadas pessoas acreditam que você não possa, desempenhar, em virtude de você ter uma religião diferente do que a sua, né, que você é melhor do que determinadas pessoas, ou se também uma pessoa não possui religião, ela é diferente de você, ela não poderia fazer, né? Então, o preconceito, ele existe de uma forma muitas vezes velada e outras vezes ele é até explícito. Então, tem não só esses tipos, como bem outros tipos de
de preconceitos ou não permitindo que a diversidade se manifeste dentro das organizações, né? Então, o preconceito ele impede, né, uma liberdade individual. A Cortella coloca que vale lembrar que não existe liberdade individual. A minha liberdade não acaba quando começa a do outro, mas sim quando acaba a do outro. Se algum ser humano não for livre da fome, ninguém é livre. Se alguma pessoa não for livre da discriminação, ninguém é livre. Se qualquer um ou qualquer uma não for livre do preconceito, ninguém é livre. Enquanto existir ainda, estamos falando do século XXI, maneiras, formas, pessoas, organizações preconceituosas, teremos isso disseminado na cultura e não haverá possibilidade da inserção, né, da diversidade dentro da organização. Então, a diversidade, ele, o que é, né, o Robbins, dentro do livro dele de comportamento organizacional, ele coloca que diversidade é o grau em que os membros de um grupo são semelhantes ou diferentes entre si. Eu acho que isso aqui é importante a gente pensar. Qual é a diferença? Todos os tipos de diferença são acoplados dentro desse conceito. Dentro daquele leque anterior que eu apresentei a você, que nós elencamos ali da diversidade que não consegue ser utilizada dentro das organizações, tudo aquilo é bem-vindo dentro de uma organização, né? Então, nós temos que pensar numa questão de diferenças culturais, diferenças demográficas, de raça, gênero, e essa diferença, ela pode causar algum conflito no, nos grupos. É claro que vai causar, porque pessoas diferentes pensam diferentes. O que nós não podemos é deixar que isso ocorra, que haja uma limitação das discussões, né? As intransigências. Diversificar é trazer opiniões contrárias. Essas opiniões contrárias vão fazer com que haja uma maior discussão sobre determinados temas. Então, isso é importante para que eu pense em inovação, aumento de criatividade, porque pessoas que pensam diferentes, com vivências diferentes, com realidades diferentes, vão trazer outras formas de pensar, não somente dentro da mesma caixinha, né? E isso fará com que as pessoas tenham essa liberdade de pensar. Talvez num primeiro momento até haja uma forma de diminuir a produtividade, o desempenho, mas a longo prazo a gente sabe que isso é extremamente positivo, tá? E vai trazer benefícios para a organização. Então a gente sabe que isso é um longo caminho, né? Eu trouxe para vocês, né, da questão da lei da pessoa com deficiência, e nós também temos outros dispositivos que estão melhorando. Nós temos uma CLT, né, uma consolidação das leis do trabalho, ainda que não tem toda a direcionamento mais específico para a implementação de programas, né? Ele não dá assim direciona não nos dá muitas garantias, mas porque algumas empresas elas só cumprem aquilo que está na lei. Então, se não está na lei, eu não preciso, né? Então, se está na lei que é cota, talvez então eu vou cumprir. Então, se não está na lei, eu não preciso cumprir. Então, são aquelas empresas legalistas, garantidistas, né, que só fazem aquilo que está ali
como uma obrigação. Então, há uma necessidade de a gente ir além das obrigações legais. Então, embora alguns direcionamentos para a inclusão de pessoas remontem aos tempos da velha CLT, né, então, mas apenas mais recentemente começam a surgir políticas públicas que implicam a responsabilização das empresas em relação à diversificação de seus quadros, começando pelas cotas de pessoa com deficiência e pela lei do aprendiz. Tá? São momentos dentro de uma legislação, dentro de uma cultura que nós possuímos, legislativa, dentro de uma cultura organizacional, que precisa ser modernizada, ser repensada como uma forma de atrair um outro olhar para as organizações. Tá? Nós temos ainda por que pensar em diversidade dentro das empresas. Ela não pode ser compreendida apenas como um ato de boa vontade, né? Mas isso vai trazer uma melhor identificação com outras pessoas, né? Diversidade, ela deve ser pensada dentro de uma organização do ponto de vista como um valor, né? Se não é um valor, se não é aquilo que eu espero dentro da organização, eu vou ter dificuldades de implementar um programa quanto esse, né? A diversidade, a gestão da diversidade cultural implica adotar um enfoque holístico, ou seja, muito grande de todas as áreas da organização para criar um ambiente organizacional que possibilite a todos o pleno desenvolvimento do seu potencial e na realização dos objetivos da empresa. Eu tenho que acreditar que pessoas das mais diferentes possibilidades, das mais diferentes crenças, pessoas com dificuldades, com deficiência, pessoas com orientações diferentes, que na verdade são pessoas que tenham características diferentes. Nós, no nosso contexto, todos nós somos diferentes, ninguém é igual. O problema é que algumas pessoas querem colocar isso dentro de alguns padrões e por isso sentem dificuldade. Então, incluir e ampliar e colocar um programa de diversidade, ele tem que ser uma questão organizacional, uma necessidade. A empresa sinta que ela precise mudar nesse sentido. Né? Então, ter condições de trabalho igualitárias, sem discriminação e empáticas, gera uma sensação de pertencimento e aceitação para qualquer pessoa. Eu não estou pensando somente naquelas pessoas fora de um padrão aceito pela maioria das pessoas. Qualquer pessoa gostaria e quer trabalhar em um ambiente onde você se sinta bem. Todos. Qual que é o resultado quando eu tenho uma diversificação dessa diversidade, né? Maior produtividade dos colaboradores, pois políticas de inclusão e ações afirmativas contribuem diretamente para a lucratividade da organização. E melhoria da imagem, né, dentro do mercado. Desde que isso seja uma situação verdadeira e não apenas uma jogada de marketing, como a gente sabe que existe em algumas organizações, né? Então, a efetividade da gestão da diversidade, tanto na esfera pública quanto na esfera privada, está condicionada ao real exercício de ações que visem eliminar a natureza estrutural da discriminação. Nós não podemos ser ingênuos e achar e acreditar que não existe discriminação no Brasil. Existem, que nem apresentado no slide, nos primeiros slides ali,
Nós temos uma série de discriminações que impedem a entrada dessas pessoas no mercado de trabalho. Na minha opinião, enquanto um profissional da área de recursos humanos, por que isso ocorre? Primeiro, por uma questão cultural. Existe esse preconceito, não é só o racismo, né? Então, são todos os outros preconceitos. Existe esse preconceito estrutural que as pessoas, a tudo aquilo que é diferente de mim, pode ter uma fraqueza, não contemplar, não executar aquilo do jeito que eu faço. Então, isso chega a ser um nível de ignorância, no sentido de que ignora, desconhece, não sabe como as pessoas têm o seu potencial, independente se são diferentes, iguais a mim. Tá? Então, esse é um ponto. E o segundo ponto é uma questão de mercado de trabalho, infelizmente, né? Se nós temos notícias que temos 15 milhões de desempregados no Brasil, saibam que são 15 milhões de pessoas que estão procurando emprego. Nós temos quase esse mesmo tanto de pessoas que estão com subempregos, ou desistiram, né? Então, essas pessoas que estão aí pedindo dinheiro, trabalhando sem registro, pessoas que não que têm serviços extremamente rudimentares ou desistiram mesmo, estão nessa cota. Como existe uma oferta de pessoas, né? Eu não gosto do termo mão de obra, porque você não contrata mão, você contrata pessoa inteira. Então, como existe uma oferta de profissionais, né, de indivíduos maior do que a oferta de empregos, as empresas utilizam alguns filtros que, no meu modo de ver, não são os corretos. Então, nós precisamos repensar esse conceito para tentar eliminar e diminuir drasticamente a discriminação existente dentro das empresas. Tá? Então, nós precisamos pensar em implementar programas. E esses programas de diversidade dentro das organizações, eles não devem ser pensados apenas para cumprir as exigências da lei. Por exemplo, as cotas, que foi dita, né? Já existe na legislação as cotas para pessoa com deficiência ou as cotas para a aprendizagem. Eu não devo fazer isso apenas para cumprir. Eu tenho que ter em mente e sim oferecer oportunidades reais para as pessoas, de que elas se desenvolvam, que elas cresçam dentro das empresas, criar oportunidades que a pessoa possa auxiliar a empresa a alcançar os objetivos dela. Ela é o famoso ganha-ganha. Eu dando oportunidade para os indivíduos, para as pessoas, elas vão gerar valor para a organização. Então, todos ganharão com isso daí. É assim que funcionam os grandes programas nas empresas, né? E a pergunta que eu quero, uma das perguntas que eu quero fazer é que a empresa onde você trabalha hoje, ou na última empresa, poxa, Luciano, não, infelizmente não estou trabalhando nesse momento, né? Então, a sua última empresa que você trabalhou, como é que ela lida com a diversidade? Como é que ela lida com a diferença? Ela está preparada? Ela sabia? Ela ouvia? Ela discutia? Ela planejava ações levando em consideração essa diferença? Eu vou dizer para você que muito provavelmente a maioria das organizações não está preparada para esse tipo de discussão, né? Porque muitas vezes as empresas não sabem gerenciar, não têm indicadores desses produtos, né? Peter Drucker, o famoso guru da administração, diz, né, o que você não pode medir, você não pode gerenciar. Como é que uma empresa vai querer desenvolver um programa de diversidade, se ela não sabe nem o básico dentro do seu quadro de funcionários?
e dê, né, o número de pessoas. Você vai perguntar, ah, eu sei quantos homens, quantas mulheres, escolaridade, tá. Mas desse quadro, qual é a. Como está a distribuição de raça, né, de etnias? Como que está a distribuição aí de gênero por nível de responsabilidade dentro do quadro decisório? Quantas pessoas com deficiência eu possuo? Eu possuo política de incentivo para as pessoas que em vulnerabilidade social? Eu possuo planos para que os estagiários e vou utilizar aqui as cotas, né? Os aprendizes possam crescer. Eu possuo algum tipo de programa e mensuro isso para pessoas acima de 40, 50 anos de idade. Eu acredito que na grande maioria das organizações elas não possuam esse tipo de situação. Elas têm uma dificuldade muito grande em criar uma estrutura para favorecer isso. E o que é essa estrutura? Isso se chama uma cultura. Então, quando as lideranças de uma organização pensam em desenvolver um programa de primeiro momento, conhecer internamente o que eu tenho de diversidade, para depois eu desenvolver ações de atração, é fundamental. Então, eu tenho que medir para depois saber o que eu tenho, para depois pensar, para desenvolver uma cultura. E desenvolver cultura não é da noite para o dia, tá? Nós temos um longo caminho para chegar até lá. Um exemplo de cultura de segurança, o que a Venato nos traz da Levi Strauss, né? Dentro da cultura organizacional, eles colocam: se um funcionário de um alto desempenho ignora assuntos como diversidade e empowerment, sua avaliação é rebaixada. O livre intercâmbio de ideias com o comprometimento com o empowerment e a diversidade estão moldando a cultura da Levi-Strauss. Deixar aqui bem claro que o tema diversidade não é atual. Não é agora, atual no sentido, né? Estamos discutindo, mas não surgiu recentemente. Se você pegar os livros de administração aí de algum tempo atrás, já falavam de diversidade aqui no Brasil, né? Dentro desse livro do Kevin Atwood, Recursos Humanos, desde 90 e pouco, tem lá uma parte pequena, mas já falam. Existem vários autores tratando do assunto diversidade dentro das organizações e dentro de currículos como administração, economia, até dentro de cursos de engenharia. Então, por que que isso não está tão não enxergamos em grandes organizações? É uma questão para ser pensado. Será que isso realmente não é uma questão de preconceito enraizado? É uma forma de a gente estar pensando como podemos mudar essa realidade. Então, que a Venato aí também traz para nós um pouco desse assunto. Como é que nós podemos implementar um programa de diversidade dentro de uma organização? Tá? Alguns passos aqui mínimos para a gente fazer, né? Como eu falei, é importante você Importante você medir medir para fazer, para iniciar um programa. Você vai ter que começar a fazer um diagnóstico da sua organização. Que programas que você tem que demonstram essas ações? Então, eu tenho que conhecer a minha empresa. Eu tenho que rever os conceitos utilizados dentro da minha organização, os conceitos que as lideranças, até que é o papel de baixo, eu vou colocar, mas o que nós pensamos, né, sobre determinados assuntos, o que é importante, o que não é importante, qual é o nível
que eu busco de profundidade desses conceitos. Então, como que a minha liderança, em todos os níveis, desde o nível top, né, lá de cima, ou seja, ele tem que vir, tem que ser top down, eu preciso saber, dentro da minha presidência, do conselho, da diretoria, gerência, a média e baixa, lideranças, como é que eles enxergam isso? E fiquem sabendo que é fundamental o papel da liderança para que essas ações ocorram. Eu tenho que, depois de desenvolver um programa, eu vou ter que também, muitas vezes, sensibilizar, os colaboradores lá dentro, para que eles saibam o que é um programa de diversidade, que eles entendam que existem pessoas que vão vir com características diferentes da dele, mas que não significam que elas são piores. Elas são apenas diferentes dele. Somente isso, né? Então, muitos programas, conhecendo aí dentro da minha realidade de consultoria, programas muito bem estruturados, né, de captação, de parceria com instituições para trazer pessoas com deficiência ou recrutar a parte de principalmente é mais comum pessoas com deficiência ou às vezes até programas de inclusão de pessoas que são presidiárias, né? E na hora dessa pessoa entrar, são jogadas lá dentro e não falam e fica uma incerteza. É duro, porque você tem que falar, explicar, porque muitas pessoas não sabem, elas desconhecem, não dominam esses assuntos. Então, você tem que sensibilizar essas pessoas, integrar os novos colaboradores para que eles conheçam a cultura da organização e fazer uma avaliação dos programas existentes. Isso, na verdade, tem que ocorrer sempre, né? A gente não pode pensar. E quando eu for fazer um programa, esse programa tem que ser vendido. Isso é uma das ações que eu digo. Todo programa deve ser vendido, já estruturado. Então, você tem que apresentar qual que é o objetivo do teu programa. Por que que você quer fazer isso? É marketing? Opa, opa, não. É uma necessidade. Estamos vendo, trazer pessoas, ganho, incluir uma responsabilidade social. Ok. Responsabilidade social é diferente de marketing social, tá? Então, essas organizações precisam entender disso. Como é que vão ser os processos, os passos, quem são os responsáveis? Eu vou ter que criar todo um planejamento disso. Eu tenho que avaliar todos os cenários, que possam ser criados para o desenvolvimento. E em quanto tempo eu vou conseguir fazer esse meu projeto, né? Mas, como eu disse ali, prestem muito a atenção, né? Os programas devem atender a diversidade como um todo e não apenas escolher um único grupo social ou, muito menos, servir somente como marketing social. Isso nós encontramos, já vi em várias organizações que se vangloriam de projetos, mas são projetos que pegam uma parcela, dessas pessoas que estruturação, que sofrem preconceito, fazem, desenham um programa, vendem esse programa muito bem na mídia, mas internamente não foi muito bem aceito, não foi muito bem estruturado, não houve uma participação dos funcionários na construção, não houve uma participação dos funcionários na integração desses novos funcionários, desses novos conceitos, e fica, infelizmente, apenas um programa social, não um programa de marketing social e não como um programa de responsabilidade social para melhoria das ações, né?
Como um advento importante para a gente repensar aqui é, né, por que que eu devo incluir? Há o preconceito? Há o preconceito. Mas eu preciso entender que a diversidade ele é um patrimônio para as organizações, né? É preciso entender que a diversidade é um grande patrimônio. As grandes conquistas da nossa espécie se deram pela cooperação, não pela competição. Logo, é preciso achar alternativas que melhorem o nosso modo de convívio. É na diversidade, é na troca que nós vamos possuir uma nova visão de mundo para nossa organização. Aquela empresa que sempre pensou do mesmo jeito está fadada. A velocidade das mudanças estão cobrando o seu preço e muitas organizações não estão conseguindo entender isso, porque só pensam com um grupo específico de pessoas. E isso atrapalha na forma de gerir, na forma de repensar, na sua criatividade. Aplicando conceitos de diversidade, incluindo mais pessoas com visões de mundo diferente, com necessidades diferentes, eu vou ter perspectivas de mundo diferentes, onde eu posso pensar em trazer soluções diferentes e às vezes melhorando os meus produtos e inovando nos meus produtos, né? Então, para a gente fechar aqui nesse breve diálogo aqui com vocês, é lembrar que apesar que muitas pessoas se acham melhores do que outras, né? Lembrando que um jogo extremamente difícil de raciocínio, que traz grande emoção, que é o xadrez. Quando o xadrez termina, o peão e o rei vão para a mesma caixa, né? Esse é atribuído como se for um provérbio chinês. Então, se nós pensarmos ao final da nossa existência, todos nós vamos para o mesmo lugar. Então, não adianta pensarmos em fazer coisas diferentes, excluir, né? Que eu sou melhor disso do que aquilo, no final nada levaremos, iremos para o mesmo lugar. E para mim, para concluir esse raciocínio, o maior exemplo de diversidade dentro da organização seria e é o respeito às pessoas. Quando você coloca e cria como filosofia e valor o respeito, as coisas acontecem naturalmente. Você busca soluções, você busca pessoas, você dá oportunidade às pessoas e todas as pessoas conseguem se desenvolver dentro de uma organização, todas as pessoas têm acesso, todas a informação, o desenvolvimento, a melhoria da qualidade de vida, e a melhoria de qualidade de vida no trabalho. Então, nós temos condições de criar um mundo corporativo melhor. Ficam aqui o meu e-mail, né? Lembrando que também estou nas redes sociais, né? Facebook, LinkedIn, Instagram. Precisando, por favor, podem entrar em contato. Eu agradeço e muito essa oportunidade do ICI, da Associação dos Deficientes Físicos do Paraná, em contribuir, passando um pouco da minha experiência. É um tema que usaríamos aí, é tema de pós-graduação, é tema de uma pós-graduação inteira de falar sobre a diversidade, né? Nesses 40 e poucos minutos eu tentei falar um pouquinho. Então, eu agradeço a sua participação. Precisando, entre em contato. Muito obrigado e nos vemos em breve.